A gente tem... A gente tentou contato no Facebook, só que lá é o seguinte, guys. Lá, qualquer palavrãozinho é ban, entendeu? É tipo, preto. Se falar preto, macaco do Coaspá, preto não é macaco do Coaspá, já tomei 6 ban em uma palavra. Tipo assim, é 6 meses de ban. Lá tem bot, tá ligado? Não é os caras que denuncia. É que lá tem bot de palavrão. Tá ligado? Lá eles fica, tem bot que fica lá capturando o áudio. Preto! Já era. Chega a polícia na sua cara, brava, bolada. Então, tipo assim, não pode. Faz de novo. Prometi Você acertou, alimentar um mendigo quando Não. você carregasse uma partida. Meus parabéns, Suave. Hoje faz 1 ano que ele morreu. Caralho. Olha quem chegou. Olha quem chegou. Ah, não sei que eu tô errando essa Caralho, não. mano. Você não vai precisar nem a pau, velho. Qual você tá errando? Qual você tá errando? Ali pode chamar de get right, tá? É o cara que inventou aquela posição. Que é um ângulo muito... Tu me deu uma facada? Ô GH, Oi. tu tá achando engraçado, cara? Foi mal, foi mal. Tu tá achando engraçado, Holist? Não. Tu me deu uma facada? Sem querer, sem querer. Quer dizer então que se eu estiver jogando contigo, a gente tá entrando aqui assim, ó, aí de repente tu vai me dar uma facada sem querer nas minhas costas. Não. Então por que tu fez isso agora? O que aconteceu? Você botou no mouse sem querer. Tu não pode apertar o botão do mouse sem querer, mano. É CS, tá ligado? Tu não pode apertar um botão sem querer. Não pode fazer isso, nunca, jamais. Presta atenção. Tu tá entrando aqui, ó. Difícil de acostumar. Esse aqui? Com fone pequeno? Com fone pequeno. Pô, irmão, tu quer que eu te dê a resposta sincera mesmo? Vai parecer que eu sou o cara mais nojento do mundo, cara. Eu posso jogar CS sem fone. Sendo bem sincero, velho. O som do CS pra mim representa muito pouco no meu jogo, velho. A minha noção de jogo é muito acima de eu precisar de entender o jogo pelo som, velho. Entendi. Porra, pera aí. Bora lá. Que porra é esse? Vai ver o bote caiu. Ô, tá escutando? Ô, não dá não, velho. Eu tô fudido, velho. Ai, consegui. Hoje eu acordei com o cheiro da sua buceta em meu nariz. Foi tão gostoso, bati uma punheta e fiquei mais feliz. Hoje eu acordei com o cheiro da sua buceta em meu nariz. Foi tão gostoso, bati uma punheta e fiquei mais feliz. Ele quer me fazer de otário, já entendi. Ele quer me fazer de otário. Ele quer ficar dando esses presentes aí pra ele ficar caindo de boca aqui em mim. Ô seu otário, Vitorzinho. Quero ver o que você vai fazer então se eu cair de boca primeiro, seu merda. Fala tu. Salve, seus arrombados. Foi comer. Fala tu, Javi. Salve, Marília, rapaziada. Dale. E aí, família, salve, rapaziada. Quero ver se o Piper vai me puxar aí nesse stream. Ah, é comigo, cara. Eita. Caralho, quanta gente, salve, rapaziada. Salve, Jovi. Que merda é essa, velho? Precisa disso. Doutora, oi. Se eu conseguir falar o que a senhora falou sobre a aula passada, a gente pode ir no passeio ver a coroa? Pode, mas eu quero ver isso. Ah, então tá. Pode falar.
É o seguinte, esse aqui é o Morro Francês, onde um maluco chamado Napoleão mandava, era o dono. E ele mudou o jeito dele de mandar. Esse aqui era o Morro Vizinho. E ele queria que o Morro Vizinho fosse da mesma maneira que o morro dele. Antes disso, a parada era dos ingleses, que vendia bagulho para todas as regiões. Mas Napoleão vencia pouquinho a pouquinho e impediu os morros de comprar bagulho da Inglaterra. Os ingleses ficaram boladão e deram couro nesse filho da puta na Batalha de Trafalgar. Primeiro, ele invadiu o morro dos espanhóis e fechou a boca dos ingleses que ele tinha lá. E depois caiu matando o morro do alemão. Assim que ele dominava o morro, ele dava pro chegado dele tomar conta. Porque era muita... Pra mim... Amo lhe matar. Amo lhe mamar. Meu! Vocês são foda, velho. Meu Deus. Cara, ainda me lembro daquela vez. Quando eu tava jogando e era de manhã, bem cedo, eu acho. E sem gank nem nada, eu consegui 111 pessoas, velho. Eu nem acreditei, mano. Deu vontade até de dar o cu de tanta felicidade. Nada. Ué. Do nada, aleatório. Aleatório. Você acha que isso é cabelo bonito, cara? Você acha realmente que isso tá bonito? Cara, bonito é isso aqui, mano. Isso é bonito, cara. Isso aqui é bonito, entendeu? Isso que é cabelo bonito. Você tem um moicano, eu tenho um moicano invertido. É nóis. Entrei, hein? Eu tô aqui no... Ixi, Maria, eu entrei e tá todo mundo aqui full loot, velho. Já peguei. Tá todo mundo morto, tá todo mundo morto. Tô no subterrâneo. Onde é que vocês estão? No quarto dos Scav, no quarto dos Scav. Na real, que no quarto dos Scav pra extração, tá ligado? Quem tá correndo? Eu. Quem tá no metal? É você, tá? Sou eu. Calma. Tranquilo. Eu tô aqui, ó. A gente tá aqui na portinha da 5 aqui. Da 7, sei lá onde é. No container aqui. É você, ela? Eu tô luteando. Morri, caramba, mano. Nem fudendo. Nem fudendo, Fal. Nem fudendo. Né? Você tá zoando. Mano, o cara virou de costas e atirou na minha cabeça, velho. Caralho, sem quebrar o prato, porra. Que puto. Tranquilo. Mirra Gorelli, mano. Nossa, mano, que bala que eu levei, mano. Doeu em mim, velho. Era bom então, hein, mano. Peguei duas chaves aqui também, do quarto 216 e do 303. Foi você, Alan. Foi, Alan. Não deu tempo, cara. Não deu tempo, velho. Desapareceu, eu dei um tiro, velho. Caralho, mano, tem um corpo aqui maquinadaço. Batata com molho, pelos 4 meses. Alan, tu já pensou que era gay, tipo, antes de ter certeza? Ah, velho, porra. Então, quando eu ainda tinha dúvida... Mano, eu dei... Nossa, chupei muito o pau dos amigos meus, mano, pra ter certeza, velho. Daí, mano, nossa, foi tipo 3 anos seguidos chupando muito, velho. Daí eu falei, não sou não, velho. Daí eu descobri que, não, tava de boa, tá ligado? Mas, pô, até eu perceber que não, puta, foi... Pra me descobrir foi foda, mano. Mas, porra, acontece, né, mano? Mas daí eu percebi que eu não era, não. Falei, tá de boa, velho. Já cansei, né, mano?